vamos entrar no Clash Royale e resgatar tudo que a gente tem direito dessa nova atualização. Você quer saber o que eu vou ganhar nessa atualização? Se liga só, aqui no canal Bruno Clash. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Galera, já tô aqui no Clash Royale, porque é o seguinte, hoje é dia aí de entrar no Clash Royale pela primeira vez aí, depois da atualização, e tentar ver o que a gente vai ganhar com tudo isso. Eu já vi aqui que a gente tem prêmios pra resgatar. Parece que tem 77 prêmios pra resgatar. Já houve mudança, eu tava com 4.900 troféus, tava na Liga Mestre 1. E agora já caí pra Liga Desafiante 3. Então, por conta da mudança do posicionamento dos troféus. Então, tem muita coisa e também tem aqui uma novidade, que é o desafio Abale o seu deck, rapaziada. Seja o primeiro a jogar com um terremoto. Eu vou fazer esse jogo aqui em live. Se você não conhece ainda, eu faço lives lá no Facebook todos os dias, mano. E vou jogar em live também esse desafio lá no Clash Royale. Dá uma olhada agora se eu não tiver. Ó, é capaz de eu estar ao vivo lá agora. Dá uma olhada. O link tá aqui embaixo na descrição, rapaziada. Bom, vamos lá então. Abriu aqui, comecei, vamos ver como vai ser. A gente já vê aqui que tem as mudanças das missões, que a gente consegue agora ver quanto tá ali a pontuação pra chegar na missão ali do lado de fora, como também tem na Baú da Coroa. Isso é muito bom. A gente vê que sumiu os botões laterais aqui, que agora o TV Royale tá, o News Royale tá aqui em cima, né? E aqui também, inclusive ele fica ali, quando tem alguma coisa ao vivo lá dentro, ele fica ali um live pra você saber que tem alguma coisa rolando ao vivo ali, referente na TV Royale, na News Royale, TV Royale não. E aqui a gente vê todos os botões que estavam na primeira parte da tela aqui, né? Registro, que são as batalhas, tem lideranças, tem TV Royale, campo de treinamento e tem torneios, criar ou também entrar em algum torneio. Então ficou muito bacana, gostei demais. Na loja a gente teve aí um combo do baú do Rei Lendário que apareceu aqui na minha. Acho que esse é o que eu não peguei esse aqui, não comprei, deixei por enquanto por aí mesmo. E é isso, temos aí novidades em emotes, agora tem emote lendário, como você viu ali, então tem bastante coisa nova aí rolando também. Bom, mas vamos lá então, vamos resgatar, que esse é o objetivo do vídeo, vamos resgatar todos os prêmios pra poder ficar em dia aí com os prêmios. Bora lá então resgatar prêmios, tá voltando. Vamos lá então, ó, começa aqui com escolhas de cartas. Aqui pra mim tanto faz, então tá tranquilo. Aqui eu coleto um baú, ó, tem muito baú pra coletar, hein, rapaziada, isso é muito bom. E pra quem tá precisando aí liberar cartas ou conseguir melhorar cartas, isso é muito bacana também. E pra quem tá parado de jogar, pode avisar que mudou tudo, que eles vão voltar com certeza, rapaziada. Bom, escolher... Ah, teve mudança também na carta da cabana de Goblin, vocês viram, né? Ficou mais bonita também. Ó, mais ouro aqui, vai encher de ouro também, hein? Aqui eu posso escolher cartas, vamos escolher caçador. Vamos escolher barril de Goblins, essa aqui foi boa pra mim. E agora já mudamos de arena, né? Agora a gente escolhe aqui, tanto faz, não tem problema, é ouro também. Coleta mais um baúzinho de leve. Mais um baú, a Tesla também mudou a carta, ficou mais bonita, né, a carta dela. Aqui a gente escolhe uma carta rara, tanto faz também aqui. Coleta ouro, tranquilão, a gente vai subindo aí, ó. Agora bruxa ou esqueletão, aqui tanto faz também, então deu na mesma. Bom, aqui a gente também tanto faz, deu na mesma. Cartas comuns, cartas raras eu já tenho todas pra ir pro nível máximo ou no nível máximo, então... Tá tranquilo. Épicas tem algumas, então ainda tem algumas que dá pra upar bastante. Bom, vamos lá então, vamos ver o que tem aqui. Ganhamos mais um balde de ouro. Agora escolha aqui de cartas raras também, como eu disse, nada de novo. Coleta mais ouro, eu vou ganhar bastante ouro contra isso aí, hein. Ó, agora aqui, ó, Golem já tem no nível máximo, mas essa aqui não, por exemplo. Então, vamos no barril de Bárbaro. Bora coletar aqui mais 50 geminhas, tá tranquilo. Mais um baú, agora um baú gigante, já começa a melhorar, né. Baú gigantinho, pá. Começa a ficar mais bacana, mais interessante pra gente. Bom, por enquanto é isso aí. Vamos ver o que tem agora aqui. Vamos que vamos. Agora aqui, ó, tem escolha aqui, ó, do Zap. E também... Aqui tanto faz, né? Aqui tanto faz, né? Então tá tranquilo. Mais um baúzinho aqui pra ganhar ouro, pra ganhar algumas cartas ali. Show de bola. Escolher nova carta aqui também tanto faz. Não tem problema. Coleta ouro. Olha quanta recompensa que você vai escolher aí, hein, rapaziada. Aqui também tanto faz. Infelizmente veio duas que já tinha. É, aqui também, ouro mais... Agora baú mágico, hein? Baú mágico, agora eu gostei. Aí é muito bom pra galera que joga aí e gosta de baús, hein? Olha isso aí, vamos ver se não ganhamos carta lendária. Mas ganhamos carta épica que eu precisava, ó. Top, agora eu gostei, agora eu gostei. Baúzinho mágico, agora vamos escolher outra carta aqui. Tanto faz também. Mais ouro, beleza. Vamos coletar aqui mais escolha de cartas. Cartas aqui tanto faz, então é ouro também. Essa aqui, ó, é uma outra carta aqui também
mudou a carta do morteiro, ficou mais bonita, né? Em homenagem, vou pegar ela, porque tanto faz também, né? Bom, baúzito de ouro. A gente vai coletando aqui tudo também. Mais uma escolha pra fazer, tanto faz também. Foguete tá muito top, ele. Quando você tem ele ali de ouro, fica bonitão. E ele agora tem um Goblin em cima, meu, uma loucura. Tá lindo, cara, tá lindo o foguete novo do Clash Royale. O balão também ficou novo, modificou também, tá muito bonito. Gostei também, vamos dele. Coletar mais ouro aqui de novo. E agora um baú lendário, primeira carta lendária que você ganha aí na subida é com 1950 troféus, então muita gente vai ganhar esse baú lendário. Vamos ver qual a carta lendária que vai chegar pra gente. Partiu, foi. Olha isso, muito bom, domadora de carneiro, mano, muito bom, gostei. Domadora de carneiro, agora vamos escolher aqui, tanto faz, não tem problema não. Mais um baúzito de novo, é muita recompensa, hein, rapaziada. Escolhi aqui, tanto faz de novo, não tem problema. Eu vou ganhar, olha, emote ali, o emote. Mas isso aí eu já tenho, né, então não vai acrescentar em nada, mas quem não tem agora vai ter o emote do cavaleiro ali, pulando ali, todo felizão. Olha, ah, olha que legal. Isso também, mano. Isso é muito legal, ó. Dos meus amigos, aparece aqui que eu tenho um amigo, ó, nessa faixa. É o Muca Muriçoca, aqui na sequência é o Lucão, os dois youtubers amigos meus, que legal. Eu vou coletar aqui esse emote. E olha que legal, deixa eu ver se tinha algum aí mais abaixo aqui. Eu não tinha percebido isso também, é uma novidade aí. Aqui a gente tem aqui, ó, G-Clash. Tem ali a G-Clash, tem aqui também. Tem a Bia Scavazini lá da ESL. Deixa eu ver, acho que ninguém mais, acho que ninguém mais. Mas cara, que legal, mano. Isso eu não sabia, mano. Isso eu não sabia, mano, que legal, cara. Muito top. Bom, vou até tirar um print aqui, ó, pra ver qual que é. Tirei o print. E aí eu vou postar lá no Instagram pra zoar, porque muita gente acho que não percebeu isso daí, cara. Muito legal essa novidade aí também, hein? Dá pra você acompanhar seus amigos também aqui, né? Também aqui nesse local. Vamos lá, mais um baú épico agora, é interessante, hein? Opa! Dois dragão elétrico, três barril de goblins e a Príncipe das Trevas já tem. Beleza, não tem problema. Bora lá então, coletar aqui. Eu peguei aquele outro no impulso, nem vi que faltava um pra completar. Bom, vamos lá, mas não tem problema, que lá é mais fácil. Aqui tanto faz também, tranquilão. Aqui patifas, aqui também não tem problema nenhum, tanto faz. Aqui coletar um baugítio, um baugítio. Ó, aqui já passou alguns caras aqui, hein, que eu não tinha. Ah, o Lucão, depois, deixa eu ver aqui quem vai. Tem ninguém por enquanto. Coletar ali o Goblin com dardo, completamos. Coletamos ouro aqui também. Coletar aqui mais um pouco do Goblin. Ó, muito bom, Goblin gigante, é que eu precisava. 50 gemas. Beleza, mais um baú gigante, hein? Mais um baú gigante. Desbloqueamos a carta terremoto! Desbloqueamos a carta terremoto, tranquilão, de graça, num baú gigante. Eu só vi que passou rápido. Dá uma olhada, cara. Dá uma olhada aqui, ó. Olha que legal, mano. Desbloqueei. Vou até printar também pra zoar. Porque, mano, a gente desbloqueou ela na faixa e sem precisar jogar o desafio ainda. Nem joguei o desafio, já ganhei a carta, mano. Olha que loucura. Vamos coletar agora mais um baúzinho. O baú já começa a ficar melhor agora, né? Já começa a melhorar um pouco. Carrinho de canhão. Beleza, eu vou ficar com ele porque eu tô precisando melhorar ele também. Então tá tranquilo. Vamos escolher aqui, tanto faz, não tem problema. Coletar aqui mais ouro. Beleza. Olha que legal, cara. Ganhei. Ó, carrinho de canhão. Muito bom, hein? Muito bom, gostei. Aqui a nova arena. Já estamos aqui na Tesla, completamos ali também. Baú mágico, mais um baú mágico. Cara, é muito baú, cara. É muito baú. Vamos lá então, vamos ver se a gente... Opa, terremoto de novo, ganhei mais dois terremotos, mano. Que beleza, mano. Será que vem carta lendária? Não veio, não veio. Veio o clone, ó, veio o clone, tava precisando também, tá bom. Vamos, eletrocutadores também tava precisando, completou também. Mais ouro aqui, olha que legal. Olha, escolhi aqui dragão elétrico ou clone. Ah, dragão elétrico, né, mano. Meu Deus. 50 cartas comuns? O que, que é isso aqui? Por que, que veio assim? 50 cartas comuns, aí aleatório? Ah, tá, é aleatório. Tesla, completamos mais uma. Coletar aqui mais um ouro de leve. Tem aqui mais 50 cartas do foguete. Foguetão. Ó, tem mais gente aqui. A Moni da CRL, o Future Clash. O Aruan, olha o Aruan ali também. Coletar aqui o emote. Um emotezinho top demais. Ganhamos aqui um emote do Fantasma Real, batendo palminha, com os coraçãozinhos de leve. Vamos escolher aqui mais umas cartinhas também, não tem problema, tá tranquilo. Vamos coletar esse ouro aqui de leve. Tem mais uma pessoa aqui, tem o Iago, ó, o Iago Snil tá ali, ficou ali. Agora, antes de entrar nas ligas, ó, temos aqui o baú do Rei Lendário, que é antes das ligas aí, ó.
a melhor recompensa do jogo, baú do rei lendário. Bora lá, vamos ganhar aqui uma carta lendária de novo. Mano, é muito ouro eu ganhei, mano, muito ouro mesmo, mano. Boa, beleza, vamos lá então, vamos ganhar aqui as cartas, completar as cartas. Vamos lá, agora começa a ficar melhor, hein, agora começa, ainda não, agora fica melhor. Tem uma carta épica agora, boa, mano, completei o exército de esqueletos para o nível máximo, mano, muito bom. E vamos ganhar de quebra uma carta lendária para escolher aqui entre duas. Quais serão? Domadora ou mineiro, mano. Vamos botar mineiro, né, mano, porque mineiro seria lindo no nível máximo, né, mano. Beleza, show de bola, muito bom. Olha, aqui tem muita gente aqui nos 4000, ó. Tem o PH, tem o Salomão, tem o Peixetro, tem o Clash com Rafa, tem o Gustavo. Muita gente. Coletar aqui meu ouro. Belezura de leve. Coletar aqui minha ficha comum. Muito bom. E coletar aqui mais um baú, né? Mais um baúzito aqui de leve. Vamos ver o que vem ali. Tem balão. O balão já tá cheio. Vamos trocar balão, né? Trocar... Oh, vou trocar a fúria, né? Pelo amor de Deus. Bebê dragão já tá no máximo também, não. Troca. Bruxa tá no máximo também. Meu Deus, tem que dar sorte agora, hein? Espelho, mano. Agora é a última. Última tentativa. Partiu. Ai, não deu certo. Não deu certo, já foi, não tem problema. Olha quanta gente aqui, ó, com essas quantidades, ó. O Flakes, a Melanie, o Biel, o Felipe, o Léo, mano, muita gente, ó. Yulia, Tim, Notorious Zik, Shadow, muita gente aqui, ó, nesses momentos aqui, ó, com mais de 4 mil troféus. Vamos coletar mais um ouro aqui de leve. Tem mais gente aqui, ó, o Jeff, o Senpu, o Gabriel, Koji-san, o Alan Franzotti. Muito top. Deixa eu ver quem mais aqui. Ah, tem... Olha, vou ganhar mais um baú lendário, mano. Que top. Ganhei uma ficha rara aqui. Muito top. E mais um baú. Agora um baú lendário. Mais uma carta lendária pra gente. A terceira, se não me engano. Terceira carta lendária pra gente. Dragão Infernal, mano. Dragão Infernal aí. Indo pro nível máximo. Muita gente aqui, ó. Vamos ver aqui. Cachorrão, Faria Lima, a Júlia. 3 mil de ouro. Mas coletar aqui um... Uma ficha épica é muita recompensa, rapaziada, é muita recompensa. Isso é muito bom, muito top também, ó. Deixa eu ver aqui quem tá aqui por trás. Milhau, tchau, Charles, Nery. Ô, oh, mais um baúzinho pra gente aí, muito top. Coletando bastante recompensa, hein. Olha, caçador. Caçador, eu não lembro se... Eu vou trocar porque eu quero uma outra carta. Ah, barril de goblins eu vou deixar. Barril de goblins eu vou deixar, mano. Que aí eu já tenho chance aí de deixar. Olha, agora, falta aí, ó. Aqui tem o David. Falta aí agora subir mais algumas ligas, né? Subir mais algumas ligas pra poder chegar aqui, ó, na mestre. Vamos ver quem tá mais longe dos nossos amigos, mano. Nossos amigos, tem alguém lá em cima ainda? Tem alguém lá em cima? Deixa eu ver. Quem tá mais alto dos nossos amigos aqui? Quem será o Zika? É o Sérgio Ramos. Sérgio Ramos, campeão do primeiro torneio internacional, mundial internacional. O Decão é o segundo. E em terceiro ali é o Artube. Muito bom, hein? Muito bom. Muito legal, ó. Tem novidades aqui, acho que eu ganhei 3 emotes novos, ó. Esse aqui já tinha. O que que tá como novo? O Fantasma Real tá ali também. Vou botar o Fantasma Real no lugar do... Da Princesinha. E deixa eu ver quem mais. Tem mais um aqui, não é? Tem mais um? Não, acho que não tem mais não. Zerou mesmo. Muito... Não, tem alguma... Ah, carta nova, ó lá. Carta nova aqui, ó, nível 3... E nível 3? Já desbloqueei nível 3? Ah, tá, carta rara, né? Viagem, que viagem. Mas é isso, galera, muito top. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Mano, se você quer um vídeo com a carta nova, comenta aqui embaixo que eu vou trazer pra vocês. Mas agora o vídeo já deu mais de 14 minutos. Tá uma loucura. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Muito obrigado mesmo de coração. E corre no Facebook porque, ó, tem gift cards, mano. Tem muito gift card. Beleza, tamo junto, é nóis, galera, valeu, obrigado, falou, fui!